Hoje nós tivemos duas audiências públicas, né? Uma que fala sobre a elaboração da lei orçamentária para o exercício 2025, a LOA, e também tivemos a apresentação dos cumprimentos das metas fiscais do segundo quadrimestre de 2024. O que eu tenho a dizer é que o município hoje de Alto Garças, ele é um município que, perto dos municípios da região, é um que nós estamos mais equilibrados financeiramente, né? O Nivaldo apresentou ali o tudo que foi empenhado, liquidado e pago. O endividamento do município também, o controle orçamentário financeiro. Então, assim, nós fizemos já uma previsão para a arrecadação do ano 2025 em mais de 110 milhões. E isso vem demonstrar que a atual gestão é empenhada em buscar recursos, né? Muitos desse orçamento vem de recursos do Estado, do Governo Federal, no qual a gestão vai atrás de recursos, traz os recursos para dentro do município. É cada vez mais a gestão empenhada em trazer recursos para dentro do município de Alto Garças. E qual é a importância de trazer esse conhecimento aqui para a nossa população? Sim, essa audiência pública ela traz conhecimento para a população. Isso mostra a transparência da gestão do município, né? Mostra o quanto a gestão é responsável e tem o cuidado com o dinheiro público. Então, vale até ressaltar que na semana passada nós tivemos a aprovação junto ao Tribunal de Contas do Estado. As nossas contas anuais de governo 2024 foram aprovadas e, mais uma vez, mostra a transparência e a responsabilidade fiscal para você, munícipe, para você verificar que a gestão está cuidando muito bem do dinheiro público. Bom, secretário, podemos ver que, infelizmente, não houve resposta da população. Sim, é. Nós sempre esperamos a presença da população, né? Que aqui é a oportunidade da população ver como que está o andamento do município, mas também contamos que, como a audiência ela é publicada, né, nas redes sociais da Prefeitura, a própria TV, com o apoio, né, da TV Rio Garça, passa essa audiência. Então, para nós é de grande valia essa transmissão, né? Que hoje em dia qualquer um tem acesso à internet e consegue ter acesso às contas do município com mais facilidade. E, além disso, também, que aquele que tiver interesse tem o portal da transparência, que lá ele consegue ter acesso às contas do município.